típica por aqui. Já são 8 horas. Biel ainda tá dormindo. Na verdade, eu acho que ele acabou de acordar. Geralmente ele acorda às 7 e o Antônio também está dormindo. Mas o Antônio acordou umas 7 horas pra mamar. Aí eu dei mamar, coloquei ele de volta no berço. Eu também acordei um pouco mais tarde. Hoje acordei já era 7. Perdi a hora, né, de ir pra missa. Né, tá um pouco diferente, mas enfim, é isso. O Gabriel acabou de fazer o café ali. Mas eu vou me arrumar aqui rapidinho pra começar o dia. Pronto. Oi, gente! Faz cosquinha dele. Tira esse. Como que tira esse? Ah, parte do fio. Você tá na perna dele? Agora eu vou picar as uvas. As uvas. Vamos comer uva? As uvas. As uvas. As uvas. As uvas. As uvas. Cavalinho, opa, opa, cavalinho, opa, cavalinho. Que gatinha, todo mundo ajudando a mamãe. Nossa, tá mostrando aí, né? Aqui, ó. Gente, que eu fiz uma canja de galinha que ficou muito boa. Primeira vez que eu fiz na vida. Eu até tinha pensado em gravar pra vocês enquanto eu tava fazendo, só que eu não sabia se ia dar certo, né? Então, depois eu posso passar a receita. Tá um climinha chuvoso, o Gabriel tá meio gripado e eu amo comidinha assim, então eu vi a oportunidade perfeita de fazer. Eles correram do pântano, se esconderam e aí de dentro da caverna veio... Oi vlog, a ideia era ter sido um vlogão da semana, mas já é sábado e eu não consegui gravar muita coisa. Eu tava meio pra baixo, meio desanimada assim, nesses últimos dias. E nada como parar de olhar pra gente mesma pra sair desse ciclo, né, de desânimo, de, enfim, de ficar ali se cobrando. E tava meio que com essa carga assim, né. E aí ontem, o Gabriel já tava meio gripado, e ontem o Bielzinho começou a ficar mais assim, doentinho também, vomitou, deu febre. Hoje ele acordou bem melhor, mas assim... quer ficar mais quietinho. E aí o meu olhar se voltou totalmente pra ele. E é incrível o quanto isso faz a gente sair da gente mesma, né? Eu tava assim, ai, só olhando pros meus pensamentos, pras minhas questões, pro meu desânimo, pra isso, pra aquilo, não sei o que, procurando um problema onde não tinha. E aí quando de fato aparece um problema real ali, que envolve uma pessoa que você ama, né? O Bielzinho ali, doentinho. Aí eu tirei o meu olhar, tirei o foco de mim. Parece que tudo se resolveu, né? No caso assim, ele tá bem, só tá, né? Doentinho mesmo, coisa de criança. Aparentemente é só uma gripe. Isso acabou me colocando assim, me instalando na realidade, sabe? Mas vamos seguir, a cozinha aqui tá uma bagunça, vou dar uma organizada e vamos seguindo o vlog. Tirou o pijama, né? Agora sim. A foto das pecinhas. Vem aqui pra você ver as pecinhas. Olha lá as pecinhas. Oi, ali as pecinhas. As pecinhas. Nossa. Isso. Essa é a sua espada. Essa é a sua espada? O papai foi lá encher o pneu da bicicleta pra vocês passearem. Já tá é bom, né? Tava boa a água de coco? Tava. Aí. Olha quem acordou. Ai, acordou da soneca. Ai, neném. Tudo bem? Você mimiu muito? É? arrumar aqui, trocar a roupinha do Antônio e a gente vai. Ela de caroço, né? Tá, eu vou tirar um pedacinho pro papai, um pedacinho pro Antônio e vou te dar o caroço. Dois minutinhos no micro-ondas. Vou adicionar. Parabéns pra você! Parabéns pra você! Oi, gente! Gente, meu cabelo já tá todo bagunçado. Fim do dia, mas antes de dormir eu queria compartilhar com vocês algumas coisinhas que eu comprei. Temos aqui produtos de cabelo e algumas roupas da Shein. Os produtos de cabelo são coisas de mercado. Confesso que não era exatamente esses produtos que eu queria comprar. Tem outros que eu prefiro, mais assim do que esses. Era o que tinha lá no mercado e eu tava precisando de algumas coisas, então acabei comprando. Mas assim, sabe quando você já tem apego com seus favoritos? Por exemplo, essa minha gelatina aqui da Soul Power acabou e no mercado não tinha. Tem aquele outro creme da Mavi, né? Aquele verde água. Ai, eu amo, mas lá não tinha. Depois eu peço pela internet. Mas o que eu acabei comprando, tá? Eu comprei esse creme aqui, ó, o Seda Boom Definição. Eu já usei o Seda Boom Definição, só que a embalagem era diferente, então eu não sei. Ah, esse aqui tá escrito Definição Intensa. Não sei se é outro, aí eu fiquei na dúvida, pensei assim, ah, deve ser um diferente, eu não sei se é o que eu já usei, mas aí comprei. Um que eu comprei é o Seda by Raiza, de babosa, porque eu usei esse creme um bom tempo atrás, assim, bem na época que lançou, e o meu cabelo não estava com esse corte, né, tava diferente, e aí eu acho que na época eu achei ele meio leve pro meu cabelo, não lembro, mas eu sei que tem até uma resenha aqui no canal, tipo um vídeo de primeiras impressões, sabe? E eu falei, nossa, talvez ele dê certo agora com o meu cabelo mais curto, com a textura do meu cabelo que mudou bastante, né, abriu um pouco. Então comprei, depois vou finalizar e posso até mostrar em algum vlog pra vocês. Aí eu comprei este daqui também, que eu lembro que eu amava o Seda Keraforce, que era esse marronzinho. Só que esse daqui tá escrito Crespo Force e é Seda by Gabi Oliveira. Então eu não sei se a composição é a mesma, se mudou alguma coisa, se é o mesmo. É, aqui tá escrito novo, então deve ser diferente. Eu falei, comprei. E assim, gente, eu confesso que eu fui e tipo assim, eu só queria, sei lá, comprar um creme de pentear, uma gelatina, um shampoo e um condicionador só pra... Porque assim, os meus favoritos, assim, estão acabando. Eu até tenho outros aqui, mas assim, queria comprar pra ter alguns produtos, assim, de reserva e tal pra não ficar sem, né? Só que eu me empolguei, vocês vão perceber, eu acabei comprando algumas coisas, tipo, meio que assim, ah, já usei isso, quero testar no meu cabelo agora, quero lembrar como é que fica, enfim. Aí, eu comprei também, eu acho que esse é o último de seda, isso daqui, ó, modelador anti-frizz. Ah, gente, mas é creme de pentear. Eu achei que isso aqui era uma gelatina. Panguei. Ah, é um creme, sim. Ai, esses cheiros são muito nostálgicos pra mim. Cheirinho bom. Pois é, gente, comprei esse aqui, modelador antifrizz, jurando que era uma gelatina. Tava na correria lá no mercado, não percebi. Mas na hora que eu li aqui modelador, sei lá, na minha cabeça, eu achei que era uma gelatina, tipo uma seiva, sabe? Porque a minha seiva da Soul Power acabou, aquela seiva com gel líquido. E eu achei que o produto era mais ou menos com essa proposta e eu queria testar e, enfim, não é, mas tudo bem. Depois eu vou pedindo pela internet também. No geral, eu gosto de comprar produto pela internet ou em loja de cosmético mesmo, sabe? Sem ser em supermercado. Tipo, loja de cosmético aqui na cidade geralmente tem mais opção do que no mercado. Aí eu comprei também esta gelatina, gelatina ativadora de cachos da Salon Line SOS Cachos. Essa gelatina eu nunca usei, eu realmente não sei se vai se dar bem no meu cabelo, mas assim, eu queria uma gelatina mais pra acabamento de penteado. Então, no geral, pra fazer um baby hair, uma coisinha ali ou outra no dia a dia, não tem tanto erro assim. Então eu quero testar também, né? Comprei pra fazer os penteados. Tem um cheiro nostálgico, mas não nostálgico da época que eu usava mais, assim, Salon Line, mas um cheirinho tipo de... Sabe aquele, tipo, uns géis, qual é o plural de gel? Enfim, uns gel que minha mãe comprava na época da minha infância, sabe? Mas não era da Salon Line, era tipo tinha uns que era azul, rosa, sabe? Me lembrou esse cheiro, não sei porquê. Que era tipo de apertar assim, mas ele era azul, acho que tinha rosa também, enfim, me lembrou esse cheiro. Mas é um cheiro bom, gostei. Aí eu comprei da Dove shampoo, condicionador e creme de pentear. Só que o shampoo e o creme são da linha de cabelo cacheado, mas não tinha o condicionador dessa mesma linha, que é essa linha aqui, ó, Texturas Reais. Aí o condicionador só tinha esse daqui, óleo nutrição. Mas aí eu acabei comprando pra ver, né, pra ter a duplinha, porque eu também acho meio aleatório comprar só um shampoo, tipo, sempre que eu vou comprar, eu gosto de comprar a dupla. E eu acho que eu já usei esse creme alguma vez na vida, mas aí eu fiquei curiosa e quis experimentar de novo. Eu não tô conseguindo sentir o cheiro, porque já misturou, mas o cheiro é bem suave, muito suave. Aí agora, de roupas, eu comprei isso daqui, ó, tudo nos mesmos tons. Eu tinha comprado com a intenção de usar num ensaio fotográfico que eu fiz, até postei uns spoilers lá no Instagram, que é pra uma coisa aí... Só que não chegou a tempo. Eu tive que arrumar outras roupas pra essas fotos. E assim, não foi porque atrasou, porque deu algum problema, mas foi porque, sei lá, eu fui muito esperançosa, sabe? Eu pedi bem em cima da hora e eu pedi, assim, pensando, ah, vou me organizar com outras roupas, mas se essas daqui chegarem, ótimo. Se não chegar, ok. E não chegou mesmo. Mas é isso. Primeira peça é esse vestido aqui, ó. Lindo, lindo, lindo. De uma manga só. Ele tem uma manga, essa estampa belíssima. Eu acho que ele tem uma fenda muito comprida, tipo, muito grande, assim. Talvez eu mande ajustar, mandar cobrir essa fenda. Mas ele é bem bonito. Ainda não experimentei, mas teve uma peça que eu já gostei logo de cara, que é essa calça aqui, ó. Que ela é uma calça, tipo, modelo alfaiataria, assim, mais frouxinha. Como que chama, gente? Fugiu o nome. Pantalona. Ela é daquela marca da Shein, Petite, que é, tipo, roupas para baixinhas. E eu fiquei muito satisfeita, porque... Só de colocar assim, eu já sei que vai servir e que eu não vou precisar mandar ajustar, tipo, mandar cortar embaixo. Porque como eu sou baixinha, a maioria das calças que eu compro eu tenho que mandar cortar, que sempre fica enorme. Então essa marca da Shein é uma marca pra baixinhas. E é muito difícil de achar marca assim no Brasil, sabe? Eu lembro que uma época eu até pesquisei e achei pouquíssimas opções. Então a Shein tem, achei muito legal. É Shein ou Shein? Eu falo Shein. Aí aqui, ó, tem uma camisa laranja também. Essa camisa, ela tem tipo um negócio aqui diferente, sabe? Ela fica tipo mais... caidinha. E um vestido, é um vestido meio alfaiataria, um vestido mais chique. Esse daqui eu imaginei muito pras fotos, mas não rolou, quem sabe eu tiro outras fotos depois com ele. Ele tem até tipo um pouco de ombreira aqui, ele é bem bonito, bem diferente. Ele vem até com um cinto, ó. Chique. Gente, acabei não resistindo e já fui aqui provar algumas peças. Esse vestido é muito lindo. Que realmente ele tem uma fenda aqui bem grande. Maravilhoso. E a calça, gente, a calça ficou perfeita. Não vai precisar de ajuste e realmente assim, pra quem é baixinho, eu acho que é uma solução muito boa. Eu com certeza depois vou olhar mais coisas nessa parte lá do site, que é a Petit, enfim, achei muito legal. Esse vlog vai ficando por aqui, um vlog da semana, uma mistureba de tudo. Me contem aqui nos comentários se vocês gostam de vlogs assim, ou se vocês preferem vlogs de um dia só, ou se tanto faz. Enfim, me contem aqui nos comentários, me deem sugestões de outros vídeos, de outros vlogs que vocês querem ver por aqui. Saibam que pra mim é uma alegria muito grande compartilhar a minha vida, a minha rotina, um pouco aqui da nossa família com vocês. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!